la kini kwa nanga na boy ya na bisiga na boy ya Parece que cansou pouco, rapaz. Dá muitos anos que não entra na água. Água é pesada. Eu não consigo né? Nadar metade disso aí que você nadou. É. Eu não nado nada, eu tenho medo. Vocês cuidam aqui, ali tem uma... 30 metros ali. Vou nada. Tem certeza que dá. Quando a gente vai na praia de Porto Rico, tem lugar que tem 70 ver, metros de fundura. É não. É o pneu. Agora fui ou não fui não? Oi. Você pensou que eu ia atravessar, né? Não, você não vai atravessar nunca isso aí. Perigoso.